galera, estamos aqui ao vivo né com a <coughs> quarta partida dessa série. Brasil versus Austrália. É, representando o Brasil aqui, a gente tem o Daniel, de dragão. E do outro lado, nós temos o adversário australiano que está jogando de unicórnio. É, o Daniel abriu aqui né, com o Raitsugo. Enquanto o australiano abriu com o um Os dois bidaram 5, né? E o Daniel aqui colocando um daimyo Favor no, no Aitsugo, né? Enquanto o australiano colocou uma Katana no Nirgui. É, o Daniel foi o primeiro jogador, né? Ele passou o primeiro conflito. E agora o australiano tá atacando aqui com o anel da água, né? Aqui da água. E atacou a Meditation aqui. O Daniel... É, com a primeira ação aqui, coloca um... Show, né? E o australiano, como esperado, usa o para mandar o Raizugo para casa. O Daniel aí, com a Octatuna, traz o de volta e vai começar a fazer os duelos aqui dentro. Agora aqui a gente vai ter a entrada do Vitor aqui, né? A nossa transmissão. só arrumar aqui. Opa, ah, tudo e aí, bom? Vitor, boa noite, cara. Boa noite, boa noite galera. Tudo beleza? Vou encontrar sim aqui de novo. Já começaram a partida? Já começaram aqui, estão no primeiro conflito. Opa, tudo, tudo bom, galera? Tudo bem? É o, é o Vitor Koi de novo, o Talen, jogador da Fênix. O que, que aconteceu até agora? Pode me contar. É, o Daniel abriu com um o né? Três feites. <laughs> e o claro. australiano abriu com o Nergi, três feitos também. Uhum. Daniel passou o primeiro conflito. É, colocou um Daimyo Favor e depois um Minamoto da Aishu já. O australiano uhum. veio fazer o conflito, abriu a Meditation, né? E tinha um, ah, um Dojo aqui em cima, né? Ah, é, tá ótimo. A primeira Sony mandou o Daniel pra casa. O Daniel veio com a Hawk Tattoo trazendo o Raitsugo de volta. Uhum. Ah, ele... ele tem o Raitsugo e o Dojo Minamoto isso. Ah, ele não... ele não chegou a trigar o Hatsuku. Olha, ele tirou três okay. faces ali ah. do... do Nirgi. Então um ah, foi sim. com Hatsuku, hum. um com o Meditations e o outro com o Dojo. E simplesmente acabou com o energia do cara. O turno dele inteiro. É, extraordinário. Quer dizer, 31 ainda. Minha nossa senhora, é... ele ainda usou Keeper Waller pra ganhar mais um de destino ainda. Exatamente. Em, em cima disso tudo daí. Tamo pra um ótimo começo, viu galera? É, ontem eu joguei com o Daniel, né? Lá na Red. E quando uhum. ele montou o Heitsugo. Ah, ele tá maior do que o meu personagem, eu tava jogando de Crab. <laughs> Deixa. Falta tudo, né? deixou, o do Daniel. É, no próximo turno aí, o Daniel tem tudo pra encher mais ainda esse Heitsugo aí com o Show ali, né? Pegar mais anexo. Mas assim, e... o que mais que ele consegue colocar no Heitsugo? Ah, ele consegue botar mais da minha consegue colocar dedo de jade, consegue colocar o tatu Wanderer uhum. consegue colocar kazui. Hum, tem, mas sim. O, o que que ele pode colocar para efetivamente adicionar a perícia a perícia militar para ele? Perícia militar. Acho que, é... acho que ele pode botar. Bom, pode botar mais talvez maior, talvez tatu... outra o Tatu isso. aham uhum. E só, né? Porque o Miromoto do Aisho não deixa de botar a espada. Uhum. Mas aí ele tem a casa pra ganhar mais dois, mais dois, né? É, tem isso. Eu, eu tava pensando um pouquinho. Ah, olha, olha que interessante, o... O descartou o Shagatai. É, talvez ele tenha uma reserva aí na mão já, né? Quem sabe? Não, vou... não você quer o Shagatai pra dar uma carga, normalmente. A questão é, se você dá uma carga com o shagatai, o haitsugu ele vai entrar e ele vai, vai duelar e matar o shagatai. o shagatai. Isso. Acho que é essa a questão. É, o magistrado aqui, por incrível que pareça, é uma boa. É uma boa, de certa forma. A questão é que o haitsugu consegue dar o... o dojo, ele pode fazer o duelo, mesmo sem ele contribuir nada. De perícia, ele ainda pode retirar dois defeitos desse magistrado aí. Sim, sim, vai continuar limpando a mesa aqui e tirando honra do, uhum. do australiano. Achei capaz até o Daniel chegar uhum. em 25, se bobear. Ele, fez, ele foi bid 5. Ele, ele não faz um bid 1, um, não? Ou é mais pra frente normalmente? Que o Daniel tá jogando. Não, normalmente turno, ele. Hã? Provavelmente no outro turno Ah, é, tem o Watch Commander aqui também Ah, <laughs> oh, meu Deus Isso não Isso é a combinação É o baralho do dragão e o de caranguejo Tudo junto É feito para O adversário olhar pra isso O adversário olha pro Hatsugo Ele só assim ah. Já era ele, ele dá aquele suspiro Assim o que o, o que o australiano poderia tentar fazer é, de repente jogar um hand to range mas aí o Daniel pode jogar o Defender Honor e o faz futebol. mais um duelo de graça bom bom o Daniel ele jogou dois jogou dois efém da sua honra até agora isso é uma questão isso então ele tem mais um aqui uhum. deixa eu ver o que que eu... Eu te vou e pai, nem ah, foi o. foi um Stranding Numbers e um Banzai que ele tentou usar. Uhum. Ah, justo. Mas pro. Uh... Ah, ele, ele, tem, ele tem feito sobrando pra subir outro Daisho se for o caso. Sim, sim, tem. E ainda paga com desconto o turno. Uhum. Se bem que agora ele usou o desconto para botar o hum... Watch Commander. Não, ele não colocou o Watch Commander. É capaz de ser a primeira ação. Uhum. Agora a questão aqui é... Ele tá... Ele tá batendo com o Youth Wayfinder aqui. Hum... Bom, vou... A questão é, você, você gostaria normalmente de defender com o Hatsuko, mas esse mas o que. Mas essa Wayfinder aqui ó, não tá fazendo nada efetivamente. É, né? Mas aí se ele não defende, o cara pode dar um charge ou alguma coisa assim. É, tem, tem o Minamikaze. Aí. Watch Commander. Aí ele só imediatamente passa. Aí ah, é capaz do Daniel já tá com o segundo A segunda Hawk Tattoo aí Ou se não tiver, ele pode atacar com a Sugenji ali Político e água De virar o Hatsu uhum. Bom, Deixa eu só abrir a, Os decks dos jogadores de novo Ah, sim, sim. Ok o que, que ele pode bater de cara aqui? Border Fortress, Mantendo Autoridade, Ordo do Cão Ordo do Cão você tá pouco se lascando Apelando pras Fortunas é um problema Sim, sim, talvez seja por isso que ele esteja indo com... O... Show o de, mim, de fora né? da Caixa pra não correr sim. o risco de quebrar É uma boa É, abriu o Border Fortress, então... Uhum. Por sinal, sim. galera... O... Batendo político, porque fica mais difícil ainda de você mudar pra... Então, se, você, sim, sim, sim. se você bater militar, o adversário pode muito bem dar um banzai e honestamente é uma boa você dar um banzai pro adversário quebrar upholding authority, mantendo autoridade, pra então você ver tudo que o cara tem na mão dele. Mas aí isso, O adversário usou o Kanzo Ordu. É, mas... Sim, Fez o combinho aí com o Border Fortress. Uhum. Mas... Você tá aí pra isso, Seu Céu Tiago? É... Não ligo. Provavelmente ele quer dar, quer dar o charge, cara. Uhum. O Deixa charge aqui. aqui é bom pra ele, né? Ele compra uma carta e ganha o um fate. Ah, e também ele... Ele iniciou o conflito militar no... Sim, tem um militar no ele, próximo. Ele, ia, ele ia, ter, ia ter que ser um político. É? Veja vocês aí. O adversário coloca um talismã do Sol. É, ah, não. Ele colocou no Heitsu. Sim, ele colocou no Raizu. Ah, isso, isso, isso até que é uma boa. Não entendi Porque muito bem. A, que... apesar, apesar do adversário colocar o. O talismã no Raidsugo, o, o jogador do Unicorn ainda efetivamente controla o talismã e acho que ele percebeu que ele não pode colocar nada nos personagens dele porque eles vão ser descartados. Raidsugo recebe o mais um mais ah, um, sim, Hatsugo, sim. sim, mas o Daniel não pode usar o talismã para mudar o conflito, no caso. É, não, tinha a questão dele, dos personagens dele não ficarem em campo mesmo. Uhum. Mas Daniel usou o Let's go, que me é, quando, muito. Quando, quando, quando você tem um Hatsugo com do Dojomiro Moto... O Pra completar, falta um Way of the Dragon só. Aí... Ele consegue tirar qualquer coisa do bordo. Uhum. Agora, se você é o adversário, às vezes é de declarar um conflito você nem declara conflito, né? Então, mas é o problema. Se você não ataca o Daniel, uhum. é, a torre dele só vai crescendo e aí você não consegue fazer Bom, mais nada nunca mais. <laughs> É. Você adiar tanto jogo até, o... até chegar um momento que o Raidsugu ele não consegue mais. ele sai de jogo. Essa possibilidade, tem, mas a ainda questão tem é. o. um também. Uhum. É, tem isso também. Tem um reprieve, o Daniel tem um Forjador de Espadas Agacha. E se, mesmo se o cara... Do, se o jogador do Unicórnio tiver o assassinato, que por sinal ele tem. Se ele, se ele der um assassinato, você fica contente. Sim, sim. Ah, se ele der um assassinato aqui, ele não dura mais dois turnos. Etapa ele, ele iniciando conflito militar no Shenfo De todos os lugares que eu podia dar conflito, viu? <laughs> Mas o vai se tornar... Mas ele, ele usou a Wayfinder e encontrou o Shenmue, então... É, ele foi consciente. Né? Não entendi muito por porquê, né? Ah, ah tem, tem a questão, assim, como é como a, como a magistrada que tá batendo, então o Miromoto, efetivamente, ele não tá contribuindo perícia. A questão é, ele não precisa estar contribuindo perícia pra duelar essa magistrada até a morte. Sim, sim. Eu acho que ele não quis atacar Meditation porque que ah, tirar um fate ali. Com Daniel, Daniel tá usando o Peasant's Advice né? pra descartar lá o Minamikaze. Boa. Embaralhou ele, então. hein? Uhum. Preocupado com carga. No caso bem que o Hatsugo, ele tá com 7 de perícia militar e pode muito facilmente duelar o Minami até a morte. Sim, sim. É o Panaro aqui que tá falando no chat, né? Que é impossível para o Raitsugu. Já tentou e não dá. <laughs> uhum. O adversário está ganhando conflito. Ele Ele pode até jogar alguma coisa, mas ele vai levar um Watch Commander. E o Haito vai fazer mais dois duelos. Se vai tirar mais. Mais. roubar mais dois de honra do adversário. O que você acha que. Você acha que ele consegue ganhar por, por honra? Será possível? Acho, acho que é possível sim, porque o unicórnio aqui pode aparecer os Yurt, né? Uhum. E aí pra ele não perder o de desonra, de repente ele tenta dar mais dois mais dois para cada um. De repente dando é. chega em 25 antes dele zerar. <laughs> Ó, o in numbers aí. Ah. É, esse era um dos perigos aí, né? Acontece. É, Ou custou... o Daniel não tem mais. Fina sua honra, então ele achou melhor não. Não utilizar aqui. Mas mesmo assim, o Daniel ainda tá ganhando. Tá. Sim, sim. Ele e fez por bem sinal. Mandar uhum. a Sugange ali pra. Defender junto com o Raidsu. Uhum. Sim, e o Hatsuke ele vai poder fazer o próprio ataque dele logo em seguida. Shameful mais... O Unicórnio pode muito bem começar a aumentar a perícia militar dele até não poder mais. Um, uma única lâmina curva já é o bastante para ele vencer o duelo. Com duas ele, ele consegue quebrar a Shameful aqui. Ah, não, ele passou. Não, já desistiu. <laughs> e agora, agora a Red pode muito bem at atacar onde ele quiser. Você, vai na, vamos pode ser é Border Fortress. Ali, é, você não quer procurar alguma outra coisa porque você pode bater no, Mantendo a autoridade aqui. Você vai na Border Fortress porque ela tem, ela tem ação toda rodada. Sim, sim. Ah. Cancer Do Tá lá, tanto faz. Ninguém tá nem aí. Uhum. Ah, tá corretíssimo. É, olha esse unicórnio aí vai ter que suar muito aqui pra poder virar essa partida. Uhum. É, tô vendo já perdeu aqui a. Ele, ele nem né? consegue Sem usar esse. Nossa! Tá ótimo. Acho que a maior vitória aqui do Abutan foi ter conseguido manter um personagem em campo. É <laughs> isso. Você mantém o investigador Kitsuki? Por acaso? Ah, mantenho, Ele é bom. Vai olhar a mão dele e tirar o que quiser. menos um uhum. sand home, menos um charge, menos um reserva. É, menos um. Uhum. Até porque o Daniel já Uma usou dois vez. Cancels, né? Tem isso. Nesse baralho não usa censurar, não é? Não, acho que ele não usa censurar. Oh, meu Deus, ele virou outro! Outro Dojomiro Moto e um Hetsuko. <laughs> Se, se você é. Se, se, você é o, se você é o unicórnio, nesse momento você deve estar pensando assim, por quê? O que aconteceu? Onde eu, onde eu errei tanto na minha vida? Pior tá? é que. Até que o unicórnio abriu uns personagens interessantes. Abriu o Miyami Chique, né? Uhum. Pode seguir de Na verdade, eu diria que é o personagem mais importante que ele virou aqui, porque você consegue estourar ele e deletar qualquer ataque. A questão é, você... o que você tira? A Daisho de Miromoto ou o Watch Commander? Não Daisho, com certeza, porque ele tem três duelos na mesa. Uhum. O Daniel já tá com 18 e John... Deu consegue consegue um reprieve, com... então. Não só o Heizogu conseguiu fate extra, e né, ele, tem, ele tem um reprieve agora. Seria épico ali se o Daniel tivesse achado o Clown de Mind pra botar no, no Místico. Uhum. Agora o Daniel ainda ataca primeiro, né? Uhum. Fazer aquele ataquezinho político com o Hum. A Ele questão vai fogo é... Ali, né? Pelo dinheiro. É, Essa... você vai fogo no, no câncer do No caso, não é? Isso. Depois pode botar o dinheiro no anel da água hein? É pode ser. Mandar um salve aí pro pessoal do... Olaria do Joey que tá assistindo, eu, né? Aí está. O <laughs> pessoal, pessoal tá olhando pra, pra esse daqui, assim. tá contente. E aí, só. A botana tá botando em é assim, quadro. de assassinato no Místico de Mir! Haha. O Daniel desconectou por um momento. Não se preocupem. problemas. pequenos problemas. de o que acontece. Já. Assassinato você pode imaginar como sendo uh, percatriz de honra pra você não perder o seu Dashboard de Miromoto. Sim, sim. Pô, já tava com 18, vale muito a pena. Aham. Uhum. Uhum. Mas o, o bid foi 3x1 para o, para o Daniel. Eu... O Unicórnio, ele, ele perdeu dois de honra e agora ele já perdeu mais dois mais uma honra por ano posit também. Sim, e vai atacar a Vai atacar a mas... Tem, tem, tem a questão, todo mundo aqui tá... Tá com destino, na verdade. Mas aí você sobe o Hidesugo. É, mas eu não entendi porque ele foi no Meditations. Porque aí no Meditations ele só morre e perde mais um de honra pro Hatsu. Acho que já se resignou ao fato. Não, é que. Ó. É. É o. Aliás, ele não morre pro não, Hatsuki, ele... Porque que Ele chegou. Porque, porque, porque ele né? tá indo no Meditations porque. Ah, aí, aí o. O Daniel não, não pode usar o Meditations pra retirar um de destino. Ah, não, ele só usou mesmo. Já ah, que ele iria usar com... o Miromoto Dojo. Não, não precisava. Ah, né? Ele duela com. Não, mas Parece é que você, que... você é, quer maximizar melhor, né? o número sim, de. Sim. Tirar mais uma de... dele. Aqui, aqui você consegue. Ele ia perder você consegue fazer né? um duelo com o Dojo. Isso. Essa. Então o botão usou o carga. É isso. Não, ele não, ele ele tá por tá por nada. Aqui o ele usou, usou o watch Commander, mas o Daniel consegue três duelos aqui. Inclusive ele pode muito facilmente usar o duelo do Hide pra para matar a Tetsuko. Mas acho ele, que mais ele usa matar dois dojos. Em... Mata hum? logo o carinha que tá desonrado. E ele fez, os 4 de honra Aham. Sá com 6 de destino. Ah, a a é não. ruim, mas. Ah não. Ele tá ele tá preferindo usar inicial é duelo contra Tetsuko. Nossa, caindo bidudo. <laughs> é, fui na. Do Dojo. Isso, não do não tem efeito e... nenhum, o objetivo é roubar um honra do é adversário. Uhum. Agora, se ele tiver um strength in numbers agora. Quantos já foram? Acho que já foram dois. Foram dois. Mas o cara tá só passando aqui, acho que já aceitou. É, agora é só fazer o duelo aí. É, duelo do Raitsu na magistrada e ganhou. É, né? Aê! Boa, Daniel! Não? Caramba. Qual, qual que era o apelido que o pessoal deu nele? Thanos, Daniel Thanos. <laughs> Alguma <Dia> coisa. Thanos. <laughs> Pessoal no chat, vocês assistiram ao vídeo do. ao vídeo hype brasileiro? Vocês precisam, precisam ver aquilo, cara. Ah, deixa eu, deixa eu mandar no, no chat aí. Uma nova dos infinitos anexos. Isso. Essa partida aqui. A gente bateu o recorde de tempo. Olha é só. Não, tá ótimo. Brasil 3x1. 3x1. Estamos muito bem. Por sinal, galera, quem que perdeu aqui? Quem que foi a pessoa que perdeu a, a partida contra o Sallie? Fui eu. Culpa <laughs> minha, viu? Culpa do Vitor Coy. Ah, acontece ali. Ele... Foi... Acontece. Uhum. Probleminha do Jigoku ali. Uhum. Beleza, galera? Beleza, obrigado por me receber, obrigado por fazer o stream, que eu, eu cheguei atrasado em casa hoje. Não, nada, tranquilo. Tá? Valeu, Oliver. Eu vou. Na próxima rodada, eu vou... eu vou me recompor, eu vou descer o pau no adversário, na, na equipe que for. <laughs> uhum organização australianos e acho que a gente está numa bo... num bom cenário aqui mesmo para levar beleza então, é muito obrigado por me receber galera muito obrigado por assistir bom, boa noite então galera boa noite corre até a próxima então boa noite